este livro que está sendo lançado, muito prestígio hoje aqui no Museu de Arte do Rio Grande do Sul, tem o apoio do nosso Banrisul. O presidente Fernando Lemos fez questão de apoiar essa iniciativa, que é uma iniciativa atual, concreta, mas que também fica para as próximas gerações, né? Para que a gente possa estudar, saber o que vivemos em 2008 e o que estamos vivendo nesse ano 2009, um momento de crise. Capitalismo, ele é cíclico, não é, Fernando? E para que a gente possa aprender com isso tudo. Sem dúvida. Boa noite, é um prazer estar contigo, Diego. Efetivamente, quando os economistas pensaram esse livro, foi exatamente com esse objetivo, de que nós estamos vivendo uma grande crise e daqui uns anos a gente não vai lembrar mais e às vezes pode desconhecer e cometer novos erros em função disso. Portanto, temos homens brilhantes como tem aí o diretor Ing, o secretário Eric, mais outros, o Igor da Fiergs e mais outros economistas. Isso vai nos ajudar não apenas a mostrar o momento de hoje, mas também guardar para história próxima até de como a gente viveu e superou esse momento, tanto na economia do Rio Grande do Sul como na economia brasileira e mundial. Fernando, me conta o seguinte, do ponto de vista de, falando de Banrisul agora, especificamente, o Banrisul viveu profundas transformações na tua gestão, no sentido de modernização do banco, da sua relação com as pessoas, com seus correntistas, enfim. Hoje é o banco que mais apoia a construção civil, que mais empresta dinheiro, e eu podia citar inúmeros. O que foi feito? Qual é o segredo para hoje a gente ter um banco muito bem ranqueado em nível nacional, né? Uma estrutura... Que era a profissionalização do banco e seu caminho para a área do crédito, né? O banco era um grande banco de tesouraria, até fruto do PROES e da capitalização que veio depois. E nós precisávamos, já vislumbrávamos um cenário que o crédito ia ser o grande ativo dos bancos e a gente precisava preparar o banco para isso, tanto na gestão, quanto nos seus modelos econômicos e nos modelos de tecnologia do banco. E isso foi feito, investimento muito pesado em cima disso, junto com as universidades nos ajudando, e nós criamos todo um modelo de gestão voltado para o resultado do banco. Ele hoje é efetivamente gerido tecnicamente, né, profissionalizado no mais alto padrão do profissionalismo, portanto isso facilita muito. Isso é tão verdade que o presidente do banco, ele não consegue dar crédito a ninguém no banco, né, porque tem todo um sistema de crédito do banco que passa por estas áreas e por esse sistema o deferimento ou não de crédito. Portanto, a gestão hoje ficou muito mais tecnificada, com muito mais perfeição, né, que nós fizemos aí modelos matemáticos que pesquisamos quase a história do cliente dentro do banco. O banco hoje conhece pelos seus sistemas um a um dos seus clientes, o potencial de cada um dos clientes, que tipo de produto oferecer para esse cliente e como se fazer a gestão de todas as carteiras e visando sempre a rentabilidade. Mudamos toda a remuneração dos nossos funcionários. Nós hoje temos remuneração por desempenho comercial no banco, portanto, tem que os bancos privados já usam, nós passamos a ser muito grande e uma presença muito forte na economia do Rio Grande do Sul. Nós hoje não temos nenhuma dúvida da importância do Banrisul. Aliás, nesta crise ficou extremamente comprovado a importância da presença do banco. Nós atuamos pesadamente em todos os segmentos para evitar que nós tivéssemos a crise mais pesada nos sistemas industriais do Rio Grande do Sul e nos sistemas comerciais. Portanto, e esse é o papel do banco, cada vez investir mais. Não há mais espaço para se administrar uma empresa da dimensão que chegou ao Banrisul sem ter qualidade nos seus técnicos, mas sobretudo sem ter um modelo de gestão adequado, com governança corporativa correta, com cuidado nos seus negócios e os investimentos corretos no sentido correto. Prazer te rever. Prazer, obrigado. Um abração. Thank you.
Este é o Opinião Livre de hoje, direto do lançamento do livro A Crise Econômica Internacional e os Impactos no Rio Grande do Sul. Obrigado pelo prestígio, audiência, um abraço, tudo de bom para você.